Aí, galera, depois da cachoeira, agora tô indo para uma trilha descendo o vale. Vamos ver chegar na outra pedreira e chegar perto do cafezal. Arr, simbora. Dessa trilha aqui, nós percebemos nitidamente que ela já foi uma estrada. Olha lá o corte vertical na encosta. E aqui que ficava o resto da estrada, mas já foi tomado pelo mato. Ó, é bem reto aqui e tem o corte vertical aqui. Ó que lindo. Eu acho que provavelmente devia ser uma estrada de extração da pedreira. Mas sabe-se lá. Simbora. Bem, depois de quase uns 10 minutos de trilha, acabei caindo na Estrada da Pedreira. Agora vamos pro fundo do cafezal. Simbora. Arr. Pirambeira. Mirante da Segunda Pedreira, olha só. Meu, é alto pra porra aqui. Olha só. Arr! Chegando aqui na base da Segunda Pedreira, após uma trilha. Nossa, bem amplo aqui. Olha o Vale do Cafezal. Olha o Ribeirão Cafezal aqui, ó. Ribeirão Cafezal, olha lá. Minhas coisas aí. Ó. A água tá muito boa, gente. Tá geladinha, mas tá show de bola. Aqui, galera,
Tibuno Cafezal. Água tá uma delícia. Arr! Agora, glubi glubi. Aí galera, agora eu tô voltando pela Estrada da Pedreira, voltando pro bairro lá da Pedreira, e daí pegar busão lá pro Capuco, encerrando assim mais um rolezinho aqui. E é isso aí, é nóis.